sempre da página 30. Nós vamos fazer agora uma receita de bolinho de chuva. Prestem atenção na leitura. Vamos começar com os ingredientes. 2 ovos, 1 xícara de açúcar, 1 xícara de chá de leite. Chá é a medida, tá, gente? É aquela xícara de chá. 1 xícara de chá de leite, 2,5 xícaras de farinha de trigo, 1 colher de fermento em pó, 3 colheres de açúcar para polvilhar, 1 colher de canela para polvilhar e 1 litro de óleo para fritar. Gente, também a mamãe pode colocar na massa, acrescentar para ficar mais gostoso, 1 colher de essência de baunilha. Modo de preparo. Misture todos os ingredientes até obter uma massa cremosa e homogênea. Homogênea quer dizer que fica todos os ingredientes juntinho, nada se separa, vira uma coisa só. Deixe aquecer uma panela com bastante óleo para que os bolinhos possam boiar. Dica! Pede para a mamãe jogar um palito de fósforo no óleo. Quando o palito acender, quer dizer que o óleo está no ponto para colocar o bolinho. Quando o óleo estiver bem quente, com 180 graus mais ou menos, com 1 colher, comece a colocar pequenas quantidades de massa. Vai fazendo bolinhas e vai virando até dourarem por inteiro. Coloque os bolinhos sobre papel absorvente e depois passe o açúcar com canela. Criança não pode fazer essa receita. Quem tem que fazer a receita é a mamãe, ou a titia, ou uma irmã bem mais velha. Mas criança não pode fazer essa receita e nem chegar perto do fogão. O que as crianças falaram quando a gente estava fazendo a atividade? Que essa receita é uma receita fácil, gostosa e mais tem. Depois de pronto o bolinho, você também pode mergulhar numa calda de chocolate, ou no doce de leite, ou na geleia de morango. Para ler como a Pro, vocês só precisam se dedicar na leitura. Façam isso e vocês irão muito bem. Beijo no coração. Até depois do nosso recesso.